Os capezitos! Chega, se não tiver vestido de alguma parada, você tá de machucado. Machucado o truto aqui, mano. Alguém tem um metiolate? Vai ter que ser o que não acha. Ai meu Deus, cadê o xarope? Quais são os bumbos de vilão? Bumbos de vilão. Quem vai falar primeiro? Killmonger? Aí, ó, no chão. Black Panther. Como? Demodemorou. Aê, família. Pelo amor de Deus. Killmonger, certo? Versus Demodemorou. É isso? Essa é a criatividade. Eu não tenho que esperar, meu. O cara faz freestyle, mano. Tem que falar um nome engraçado, mano. Quem vai começar, rapaziada? Aê, Killmonger versus Demodemorou. O Demodemorou começa. Já joga a mão pro alto aí, quebrada que eu tô vendo. Já joga a mão pro alto desse lado também. Levanta a mão, levanta a mão, ei, levanta a sua ei, mão DJ, em casa, ei, levanta a mão aqui na frente. Ajuda nós, ajuda o truta, né, DJ? Eu sei que você não tem ginga por ser branco, então bem-vindo ao Dance House. Aê, como você fala
que eu não tenho ginga. Vou te mostrar que agora cê é o Coringa. É tipo o Racionais, agora cê não aguenta. Ouvindo o Cassiano, o Gambé não aguenta. O Gambé não aguenta, então pode pá. Mas você que tá vendendo, tá com cheiro de gambá. Ou seja, você não entende, esse é o enxame. As cartas tão na minha mesa, pode me chamar de Gambit. Eu tô de gambá, da hora, beleza. O selo do Gambé é um mecanismo de defesa. E você, como que cê faz o palmo com se eu chego do seu lado, cê exalando por um mundo? Cê não entende? Olha o meu tamanho, como que eu exalo? Só tomando banho, mas cê não entende. Agora essa cultura é igual cruz com arma na cinta, jogo de cintura. Só tomando banho eu te falo, do jeito que cê tá magro. Se abrir os braços, desce pelo ralo. Calma aí, na lombra. Eu já vou te mostrar que meu rap não tá dando onda. Na verdade, eu te aniquilo. Eu não desço pelo ralo, quem desce pelo ralo é seu filho. Isso você não tá, que cê é o fim. Cê desce pelo ralo, mas não ganha pra ganhar de mim. Aê, sai daí, seu vacilão. Cê vai no banheiro do seu ralo, falta mesmo é subir uma mão. Te cobrando pensão. Aê, vacilão, se fudeu, ladrão. Faço rima e eu te avalo. E você que ganha presente dos pais do seu ralo. Mano, cê tá moscando, então pode ver que agora eu fiz a rima que cê não vai merecer. Só com uma rima você vai perder o round. O ralo pede a pensão porque eu sou filho do underground. Tio, você também combina muito com o bueiro, na moral. No caso, o bueiro cê é o Matt Glitter, belo rato de varal. Yeah, muito barulho pra esse round. Xuxa, meio pá. Vamos dar uma acordada aí, ó. Na moral, na humildade aqui, ó. Só quem se sentir à vontade. Muito barulho pra esse round! Vamos voltar da melhor forma. Aê! Pra um sorte com vontade, não gostou? Palminha, barulho para as rimas de Killmonger! Da hora, da hora. Diferentemente, barulho para as rimas de Demo Demorou! Demo Demorou! Pra próxima fase, muito barulho aí pro Killmonger também, meu truta. Da hora, nova geração da Leste. Quem chega, cara?